A cidade de Lauro de Freitas, conhecida por sua culinária, vida noturna e belas praias, tem um ótimo atrativo para os amantes do esporte. Entre as diversas modalidades, o futsal tem se destacado com a Liga de Futsal de Lauro de Freitas, que acontece aqui no Ginásio de Esportes de Lauro. Estamos aqui com Marcos Oliveira, presidente da Liga. E me diz, Marcos, como foi que você teve essa ideia para criar essa Liga? Na verdade, a Liga ela foi criada em 2006. Na época o presidente era Adilson Borges, eu era atleta da seleção do município. E aí depois, com o passar do tempo, eu assumi como presidente, as atividades na Liga estavam paradas. E aí de lá pra cá já se vão 5 anos como presidente da Liga. E vocês recebem incentivos da prefeitura ou de instituições privadas? A prefeitura, além de ceder, é evidente, o ginásio pra gente treinar e fazer as competições, ajuda com material esportivo, já pagou a arbitragem do campeonato municipal. Hoje a Liga tem uma parceria, tem um convênio assinado com o Sport Clube Vitória. Nós representamos o Sport Clube Vitória. No caso, o time se chama Lauro de Freitas Vitória. Além da faculdade Unime, que nós também nós temos um convênio, os atletas da seleção Lauro de Freitas têm uma bolsa de estudo. O time feminino treina na Semeari, o time masculino treina na Move Fitness. Enfim, assim, toda a estrutura para os atletas só virem aqui e só pensar em jogar futsal. E você acha que esse movimento, essa liga, está fazendo com que melhore a questão do sociocultural dos atletas? Com certeza. Hoje nós temos exemplos de atletas aqui. Por exemplo, tem um atleta Guilherme, que ele mora na Lagoa dos Patos. Nunca imaginou estar fazendo faculdade tão cedo. E através do futsal ele tem bolsa de estudo. Tá podendo estudar, fazer educação física, tá vivenciando um monte de coisa diferente. Então assim, eu sou uma prova disso também, a minha formação foi através do futsal, nunca paguei faculdade. Então, na verdade, o futsal tá proporcionando a esses meninos novos ares, né? De tá estudando, tá viajando, conhecendo lugares, isso é fundamental. E o público de Lauro de Freitas abraça o movimento, o campeonato, como é aqui? Está crescendo, né? Quando a gente fala assim, 4, 5 anos, acha que é um tempo, mas não é. A gente está criando uma cultura de vir para o ginásio dia de sábado assistir o futsal. É evidente que com o sucesso da Liga, com o crescimento do Campeonato Municipal também, hoje são 2 divisões, primeira e segunda, 32 equipes, time feminino, time sub-20, sub-17, enfim. O crescimento vai ajudando, a família começa a participar, então assim, tem rodadas aqui que é muito cheio. Mas para quem não tinha nada, né? Ficou bom tempo parado, eu acho que hoje é um sucesso. São 19 municípios dentro da Liga Municipal. Ela se chama Liga Futsal Lauro de Freitas, mas poderia muito bem ser uma liga da região metropolitana, porque são 19 municípios aqui dentro. E o time de Lauro de Freitas, ele competiu ou vai competir a semifinal da Copa Metropolitana, né? Porque assim, no campeonato municipal a seleção ela não participa. O campeonato serve pra gente, tipo, chamar os jogadores, observar os novos jogadores para trazer para a seleção. A seleção ela disputa Campeonato Baiano Universitário, Copa Metropolitana, já foi para a Copa do Nordeste, já classificou para a Copa do Nordeste e agora a gente está na semifinal da Copa Metropolitana com o adulto, né? O nosso sub-20 está jogando a competição adulta, também está na semifinal. E o feminino também está na semifinal da Copa Metropolitana. Você vê um crescimento do movimento do esporte feminino também? Com certeza, não conhecia muito bem, mas apareceu muitos parceiros e hoje eu sou um defensor da causa. Eu acho que as meninas precisam e o mais importante é o ambiente que é criado aqui nesse ginásio para que as meninas joguem. Eu tenho atletas que pai e mãe vêm para o treino, acompanham. Então assim, eu tenho muito cuidado com isso e assim, eu acho que foi o passo mais importante que a gente deu antes de qualquer coisa, principalmente até do Vitória, da Unime, fazer o time feminino foi o passo mais importante que a Liga poderia ter dado. E os próximos campeonatos que estão por vir, quando serão? Agora nós estamos nas fases finais do campeonato municipal, adulto masculino, nas quartas de finais, tanto da Liga quanto da Copa. E no meados de novembro deve começar o feminino adulto, sub-20. E eu tenho a pretensão de fazer também um campeonato sub-17, que seria inédito. Nós queremos olhar mais pela base, pela molecada, fazer sub-17, sub-15. Por aí vai aproveitar essas férias agora aí dos colégios para botar os meninos para fazer atividade. E tem algum prêmio para o primeiro lugar? No caso do campeonato adulto, a premiação é em dinheiro. No caso, o campeão ganha R$ 4.000. Mas sim, sem premiação em dinheiro. Mas assim,
quem vem jogar aqui não pensa muito nisso. O importante mesmo é o nível da competição. As melhores equipes do estado da Bahia estão jogando aqui. Por exemplo, o atual campeão baiano, lá de São Francisco do Conde, vem jogar aqui todo sábado à tarde. Então já faço convite, quem quiser vir assistir, a partir de 14 horas, todo sábado, tem grandes jogos aqui. Não só equipes do município, mas de 19 municípios jogando todo sábado aqui no Ginásio Municipal de Lauro de Freitas. Bom, então você é de Lauro de Freitas, que não conhece a Liga de Futsal, pode vir aqui todo sábado às 2 horas.